Alô, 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 rapaziada, sejam muito bem-vindos, barra vindas de volta aqui ao canal. Eu também bem-vindo de volta ao canal, senhoras e senhores, ótimas notícias para quem gosta do canal, estamos de volta e melhores notícias para quem não gosta do canal. Não por muito tempo, mas eu vou contar para vocês todas as histórias, gente. No vídeo de hoje aqui nós vamos discutir se vale ou não a pena você começar a estudar para a enem 2021 ao invés de vestibulares tradicionais ou procurar algumas outras coisas, né? São infinitas possibilidades e o enem é só uma delas. Aqui a gente vai discutir as tendências da prova ao longo dos últimos anos, se ainda se manteve uma prova que vale a pena para você ou se talvez seja melhor você fazer algum outro vestibular. Mas antes, senhoras e senhores, falei para vocês não por muito tempo, porque depois de 700 anos falando para vocês, esse foi o meu último Enem, esse foi o meu último Enem. Um aviso rápido aqui para vocês. Desta vez, pessoal, acabou-se de verdade. Já estou até planejando o encerramento do canal daqui a algumas semanas, não antes de saírem as notas Benem, claro, mas antes de eu sair do canal, reduzir o ritmo, eu tenho um super mega power presente para todos vocês. Gente, eu acabei de liberar uma playlist com 10 aulas dos Mestres do Enem totalmente gratuitas para vocês, tudo grátis, essas 10 aulas para vocês conhecerem o método do meu curso de exatas, o Mestres do Enem Matemática, Física, Química e Biologia. Se vocês querem assistir a essas 10 aulas, tiverem optado né, por estudar para o Enem 2021, essas 10 aulas são presentes para você, mas por tempo limitado. É só vocês se cadastrarem aqui pela descrição e eu vou mandar agora no e-mail de vocês essas 10 aulas para vocês já irem aprendendo de graça passa pelo método dos mestres do Enem. Bom, em primeiro lugar, será mesmo que vai ter o Enem 2021, né? Ainda não saiu o edital, mas quando sair, vou fazer vídeo aqui com vocês. E o presidente do Inep, ou ex-presidente, né, porque acabou de sair, foi demitido, disse que o Enem ia ser em novembro ou dezembro desse 2021. Claro que a demissão não tem nada a ver com ele ter dito que vai ter Enem, muito provavelmente vai ter o Enem mesmo, é o objetivo do governo, né, retomando a normalidade. Então, vamos partir do pressuposto de que, na minha opinião, eu acho que vai ser em dezembro, né? Novembro eu acho que já vai ser muito cedo. Então vamos lá, ainda provavelmente em dezembro e a gente já pode tirar algumas conclusões do estilo de prova que veio mudando ao longo dos últimos anos, né? Tem algumas coisas que a gente só vai conseguir tirar conclusão quando saírem as notas para a gente ver mesmo, né? Se, por exemplo, ah, foi mais matemática básica o ENEM 2020, será que o fato de ter sido só matemática básica vai mais ajudar as pessoas que erraram algumas ou vai prejudicar essas pessoas que só erraram algumas porque por ter sido base mais gente acertou mais questões? A gente não tem como saber, a gente nem sabe essas estatísticas, esse tipo de coisa a gente vai chegar à conclusão quando saírem as notas. Claro que eu vou fazer vídeo para vocês. Discutindo esse assunto, mas coisas que a gente já sabe a partir da tendência dos últimos anos. E eu vou começar com Humanas, tá? Humanas, pra mim, foi um choque. Eu tô evitando falar um pouco a minha quantidade de acertos, né? Não tô divulgando tanto, porque é claro que eu posso ter marcado alguma errada no gabarito, etc. Mas em tese, em Humanas eu fui muito bem. Eu acertei 41 ou 42 de Humanas e velho eu não sou de humanas, eu sou péssimo em humanas e eu sou bom em interpretação de texto. só interpretação de texto não sei praticamente nada de humanos e fui muito bem. Isso é uma tendência da prova do Enem ao longo dos últimos anos dá para você acertar cada vez mais questões por interpretação de texto, Sim, isso é fato, isso a gente já está percebendo ao longo dos últimos anos, só que fica a questão, né? Será que isso é uma tendência da prova ao longo dos próximos anos? Vai cobrar mais interpretação ainda e a galera que está focada só em tópicos, né, decorar tópicos, vai se dar mal? Ou será que nos próximos anos vai voltar para o estilo mais tradicional de prova, né, que é mais conteúdo, sabe ou não sabe em humanas. Na minha opinião, uma coisa que eu tinha uma opinião, só que vocês conseguiram me mudar depois daquele vídeo que eu postei sobre o que eu achei do ENEM, né, especialmente na parte de humanas, que eu tinha falado, poxa, galera do ensino médio acaba sendo prejudicada porque aprendeu de um jeito e caiu de um jeito completamente diferente, mais interpretativo. Na minha opinião, naquele vídeo isso era uma coisa ruim. Só que alguns de vocês colocaram nos comentários. Aliás, muito obrigado pela participação de vocês aqui nos comentários. Vocês mudaram totalmente a minha opinião, porque o que aconteceu no ano passado e o que está acontecendo ainda pior, infelizmente, nesse início do ano? Esse cenário de pandemia, tudo, esse, as aulas paralisadas por EAD completamente diferente, ninguém conseguindo se adaptar. O desempenho dos alunos ao longo do ano inteiro caiu drasticamente. Não deu para aprender tudo de humanas, quanto no ano antes da pandemia então ó não dá para saber se foi isso que causou ou não mas se foi pandemia se foi esse cenário de AD que fez a prova de humana ser mais interpretativa do que de conteúdo para tentar mais equilibrar os estudantes esse ano não vai voltar tão cedo à normalidade. Então, provavelmente, a tendência do Enem 2021, na minha opinião, o que, que você acha? Coloca aqui nos comentários. Seria manter isso de mais interpretação, menos conteúdo é, sabe ou não sabe. Se isso é bom para você ou ruim para você, você que vai responder. Aqui eu tô levantando as questões para você refletir se vale a pena optar pelo Enem em humanas que provavelmente vai ser mais interpretativo, ou Fazer um vestibular que é mais tradicional, tipo Fuveste, sabe ou não sabe a questão de humanas. E claro, se não teve nada a ver com pandemia, foi coincidência ter mais questão de interpretação. Em 2020 já é uma tendência que a gente vê observando ao longo dos últimos anos. Eu sempre faço vídeo aqui para vocês falando: olha, essa questão de humana, humanas aqui. Não fazia ideia do que, que era, mas consegui resolver por interpretação de texto. Tem um monte de vídeo meu assim aqui no canal. Se você é novo no canal, seja bem-vindo, barra vinda, se inscreve aí, porque antes da minha. Despedida aqui do canal vai ter muito vídeo de SISU, de estratégia de prova, de notas para Enem, etc. Então, se for uma tendência de pandemia, em 2021 provavelmente vai continuar com essa mesma tendência. Se for tendência de vários anos seguidos, em 2021 provavelmente também vai manter essa tendência. Então, eu acredito que. Provavelmente o Humanos vai ser mais interpretativo se isso é bom ou ruim, você que decide. E um outro ponto a se considerar: a gente já falou da matemática no início aqui do vídeo, mas vamos focar agora. Foi ma mais matemática básica no Enem 2020? Sim. Teve questões mais difíceis? Teve. Mas não teve questões impossíveis como alguns anos anteriores, tipo aquela questão da função logarítmica do vidro do carro completamente impossível de se fazer. Não teve questões impossíveis em 2020, e será que isso é uma tendência dos próximos anos? Ou será que é uma tendência mais da pandemia que vai se repetir em 2021? De qualquer forma, uma coisa é certa. A matemática básica vai alavancar e muito a sua nota, não importa se o Enem 2021 for mais difícil ou se mantendo, mantiver no mesmo nível que o Enem 2020. Por causa da TRI, né? A gente já conhece, a teoria da resposta ao item. São as questões mais fáceis que valem mais pontos. Então, se você domina a matemática básica, Vai fazer Enem. Né? Porque a matemática é a prova que pode praticamente te colocar com nota mil, perto lá da redação, que dá para você tirar mil. Todas as outras provas você tira lá no máximo 600, 700. Se chegar aos 800 já é muita coisa para se comemorar. Então, se você é bom em matemática básica, vai firme. Só que ainda fica né, essa pendência da gente saber se. Foi mais fácil para todo mundo, então será que é, vai ficar mais difícil discernir entre os melhores e os melhores dos melhores? Isso a gente ainda vai saber quando saírem as notas do Enem, quando abrir o Sisu. Aliás, pessoal, isso da base é extremamente importante. Dessas aulas gratuitas dos mestres do Enem que eu liberei para vocês, tem também de matemática básica, tem de física, química e biologia também. Tudo isso da base que ajuda você a acertar justamente as questões mais fáceis. Se vocês ainda não se cadastraram para receber as 10 aulas gratuitas, o link vai estar aqui na descrição. Agora, ciências da natureza, pessoal. Qual é a tendência que a gente observa no Enem? Uma coisa que, na verdade, sempre foi, só que nos últimos anos se mostrou ainda mais forte ciências da natureza não te cobra coisas impossíveis, não te cobra detalhe do detalhe do detalhe do detalhe. Tem muita gente que pensa ah é tanta coisa para estudar que em um ano eu não consigo. O Enem, é o exame nacional do ensino médio, como é que eu vou aprender tudo do ensino médio em alguns meses até novembro ou dezembro provavelmente? E velho, não, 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 não. A escola, em primeiro lugar, você tem aulas de 40 minutos, que 30 minutos são o professor pedindo silêncio. Então ele só explica em 10 minutos. Claro que vai ser muito picadinho, claro que vai levar 3 anos. Mas não, pessoal, não é muito aprofundado o Enem e se você acha que é, você está perdendo tempo, porque o que importa de verdade para ciências da natureza é a base, a base teórica de você conseguir é, entender o que está acontecendo para aplicar em questões específicas, interpretação de texto sempre, né? O Enem é totalmente interpretativo e interdisciplinaridade. É muito difícil você ver uma questão puramente de biologia, puramente de física. Sempre vai ser contextualizado. Talvez tenha relação com outro assunto, física com biologia junto, química com biologia, que é super comum acontecer. Então, se você não é bom nessas coisas, se você é mais daquele estilo tradicional, né? Questão de olimpíada, questão de é, direto assim ao ponto, você marcar qualquer uma das alternativas nem ler direito, isso não é enem. E se você for estudar para o Enem, você tem que ter essa consciência. Pega provas antigas, veja as questões, como é que funcionam. E se o vestibular da sua faculdade for mais direto ao ponto, véi. Começa a estudar para o vestibular da sua faculdade. Pega lá no site da sua instituição, qualquer site, qualquer instituição vai liberar os PDFs das provas antigas. Tá? Qualquer, eu não tenho como dizer, né? não conheço todos, mas muito provavelmente existem. Então procurem, veja qual modelo de prova se adapta mais a você. E bom, isso são alguns pontos que você deve já levar em consideração antes de sair as notas. Antes de tudo, se esses pontos não forem confortáveis para você, a interpretação de texto, tipo. Interpretação de texto é tudo no Enem. Não é nem o conteúdo em si. Interpretação de texto, base teórica, da matemática básica e das ciências da natureza. E. Eu acho que é principalmente esses dois, né? Mas claro que o Enem tem outros pontos a se levar em consideração. É uma prova longa, uma prova cansativa. Se você acha que você consegue melhorar nesses pontos em alguns meses, até lá provavelmente dezembro, vem! Foca no Enem. Foca no Enem porque ele te permite ir para mais de uma instituição. Você pode optar pelo Sisu, pelo ProUni, -um, seja pelo Fies. O Enem é muito útil para todos esses programas. Então, se você não sabe uma instituição específica que você quer, Enem é o melhor caminho. Mas tem alguns pontos que a gente só vai descobrir lá 29 de março e mais para frente, né, quando abrir o Sisu, que são essas questões. Em primeiro lugar, da matemática básica. A gente já falou aqui, né? Será que for ser mais matemática básica... Mas ajudou ou prejudicou as pessoas lá na competição do SISU? Só quando fechar o SISU a gente vai saber, né? Pelas notas de corte e tudo mais. Ah, tava olhando aqui o meu meteoro, como é que eu quase esqueci isso? Eu tava prestes a me despedir. Só que esse é o ponto principal, pessoal. Eu vou ler aqui para vocês. Não, não precisa ler, tá, tá óbvio aqui. Até aí, pessoal, será que ela foi coerente entre essas três aplicações? E nem impresso, nem digital e a reaplicação? Só contextualizar para vocês, a TRI é, determina que as notas não são definidas por questão. Por exemplo, ah, essa questão vale 20 pontos, essa questão vale 17,2. Não, é com base no contexto da prova inteira e a coerência dos seus acertos vai determinar a sua nota. É muito complexo, é muito bagunçado. Não significa que acertar 20 questões te dá uma nota específica, tá? Então, a TRI dentro da prova é muito difícil de você prever. É mais difícil ainda... Em três provas totalmente diferentes, com questões totalmente diferentes, as notas máximas serem idênticas. Por exemplo, Fredão gabaritou matemática. Torçam por mim se eu não tiver marcado errado no gabarito, eu gabaritei matemática, será que a nossa nota vai ser igual? Ou será que a nota dele vai ser um pouco acima ou vai ser um pouco abaixo da minha? A gente não tem como saber, tá? Tem que aguardar, porque se as notas de corte, se as. ou melhor, se as médias tiverem sido diferentes para as três aplicações do Enem, é uma roleta russa, velho. Teve caso até do Fredão que contou pra gente que o aluno não fez a primeira aplicação em 2016. Fez a segunda aplicação, e se ele tivesse feito a primeira, ele teria passado em primeiro lugar em medicina. Só que como ele fez a segunda e todas as notas da segunda aplicação foram mais baixas que da primeira, e galera tava competindo igual, né? Primeira e segunda aplicação competiu no mesmo Sisu. Esse aluno foi super bem e infelizmente não passou. Será que isso pode acontecer de novo neste ano? É o que a gente vai descobrir quando saírem as notas e aí a gente vai fazer essas comparações. Tem muita coisa ainda para a gente saber, mas já tem alguns pontos que dá para você ir levando em consideração para determinar se vale ou não a pena começar a estudar para o Enem. Bom, é isso, pessoal. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se vocês não assistiram às 10 aulas gratuitas dos mestres do Enem, é só se cadastrar e eu vou mandar agora no seu e-mail essa playlist completa. É isso, pessoal. Eu vejo vocês no próximo vídeo. 角角。Ciao, ciao.